Boa noite, irmãos. Finalmente chegou o Natal. Hoje já é, pelo menos aqui na Vila Natal, já é o Natal, dia 23 de dezembro, ainda não é dia 25, mas para hoje, a gente já está comemorando o mês inteiro e hoje é o Natal, aqui na Vila Natal, e nos nossos corações são todos os dias o Natal. O mundo não acabou como alguns estavam prevendo, para alguns foi infelizmente, a gente já poderia estar cantando com o Senhor agora, mas hoje nós estamos aqui para comemorar o Natal. E nós convidamos os irmãos a colocar em pé, a primeira música que nós vamos cantar, diz: vem, esta é a hora do coração. Hoje nós agora no final da noite, já começamos uma hora depois do nosso curso hoje, que era para os irmãos aproveitarem o domingo com a família, aproveitar o final de semana do Natal, que a música diz: vem, esta é a hora da adoração. Nós que somos crentes sabemos que não é só nesse momento a adoração, mas é um processo, é uma continuidade das nossas vidas. Então agora no domingo, que começa a semana, nós já vamos começar já mais uma vez pedindo que Deus venha e que receba a nossa adoração. Venha, venha do jeito que você está, venha triste, venha feliz, mas venha adorar o Senhor. E quando ele nasceu, ele já tinha esse propósito, que toda língua confessará ao Senhor, todo joelho se dobraria perante o Senhor. Oh,
fez em nossas vidas. Obrigado porque o Senhor quis vir ao mundo, nascer e morrer por nós, Senhor. Obrigado que nós podemos comemorar o nascimento do Teu Filho Jesus. Obrigado pelo Teu grande amor para conosco. Fica conosco durante esse culto. Receba o nosso louvor e a nossa adoração, Senhor. Transforma os nossos corações para que nós possamos sair daqui transmitindo ainda mais um verdadeiro Natal para as pessoas que nos servem. Em nome de Jesus, é isso que eu te peço, amém. Os irmãos podem se assentar.